Fala pessoal, estamos aqui ó, na Lacustre Tática. Vamos mostrar para vocês hoje um enxoval da PMDF que está com super desconto aqui na Lacustre. Então, para você que é do Distrito Federal e vai fazer o CFP da PMDF, aqui é o lugar e você vai ver isso. Vem comigo. Fala você que será o novo policial militar aqui do Distrito Federal, vai estar no próximo CFP da PMDF. Eu estou aqui, Rafael Vale, com o nosso grande Lucas, aqui na Lacustre Tática. O Lucas aqui é o proprietário, ele vai explicar um pouquinho sobre o enxoval da PMDF, que está com um desconto bacana aí, né, Lucas? Com certeza, galera, um desconto melhorado até 35%. Pô, até 35%. Então, galera, vamos aproveitar aquele enxoval completo, preço melhorado. Vamos aproveitar para pegar aquele desconto antecipado, porque se você deixar para em cima da hora, você sabe que assim, é um curso grande, expectativa de ser 1.200 alunos, que venha 1.200. E aí, galera, não vamos deixar para a última hora, senão a gente vai ter problema para conseguir... Dá uma vazão, né? Exatamente, exatamente. Pessoal, vamos dar uma olhadinha aqui na bancada. Esse aqui é o enxoval da PMDF, que é baseado no último CFP, porque vocês ainda não têm exatamente ali, sabe exatamente o que vai ter ali no enxoval, mas essa é uma boa base, porque o último CFP, que foi o CFP 9, o 10, né, que finalizou recentemente, tiveram basicamente esse enxoval. Tem alguns itens que são facultativos, como por exemplo essa joelheira aqui, mas praticamente todo o resto aqui é obrigatório. Imagina isso daí, naquela correria, 1.200 novos alunos aí querendo comprar tudo ao mesmo tempo, né? Não tem como, fica muito difícil até fazer essa entrega. Então a galera já preparou para você fazer justamente essa compra antecipada e eventualmente se sair uma coisinha ou outra ali a mais, aí você retorna aqui para fazer um pequeno ajuste. Ô Lucas, mostra aqui pra galera aqui rapidamente aqui alguns dos itens, né, que são os obrigatórios do enxoval. Vamos lá, galera. Primeiramente eu vou mostrar para vocês daqui. Eu tô vestindo a caráter. É dessa forma aqui que você vai se apresentar no primeiro dia de curso. Tá bonitão, hein, Lucas? Desse jeito aqui, com mais aquela cobertura preta de aluno. É, exatamente. Com mais essa daqui, ó, galera. Você vai se apresentar no primeiro dia assim. E aí, conforme vai passando, vai se agregando os outros itens. Cinto tático, bolsa, cantil, porta-cantil, fantasminha, que já usa na segunda semana, camisa azul TFM. Então, no início do curso, você começa com essa branca, né, sem inglês, e aí depois vai pro famoso fantasminha, que é esse daqui branquinho, né? E aí vai evoluindo. Esse daqui é o de teste físico, né? Que a galera faz o TFM, dá o corridão lá pra treinar. O abafador tem alguma quantidade de decibéis mínimo? Mínimo 14 decibéis. Esse aqui é o meu. Esse aqui é melhorado. Esse aqui é o 24. 24 decibéis. Esse aqui é bom, galera. E atende bem pra caramba. Galera, é isso aqui, ó. Um dos itens aqui que você tem que experimentar, tem que investir bem, é o coturno. Você vai usar demais. Você fica bastante tempo em pé, é corrida, é muita coisa. Então, galera, experimente. Temos aqui três opções que atende vocês conforme o RUPM pede pra vocês. Então, galera, vamos aproveitar. Rapidinho, sobre o coturno aqui, ô Lucas. Esses coturnos aqui é aquele famoso extra leve, né? Que ele é bem fininho aqui, ó. Pessoal, o que é recomendado normalmente ali na PMDF, pelo menos por experiência, assim, de já conhecer pessoas que fizeram o curso? Galera, compra dois coturnos, porque você suja demais. E esse daqui é um coturno que é mais em conta, né? Sim. Tem marcas bem mais caras, que não são esse extra leve. E essas marcas de extra leve aqui, elas são bem mais em conta. E vale a pena você pegar um desse, porque quase todo dia suja demais. É barro, vocês tomam água, o tempo inteiro. Então tem que secar rápido, então é bom por ser fininho, né? E também pela essa questão de você ter dois para você ir ciclando. Porque enquanto um tá lavando, você tá usando o outro no outro dia. Exatamente, galera. Temos aqui deles três marcas diferentes. Basicamente mesmo material, só que conforme muda a marca, muda, sei lá, o caimento no pé. Você vai gostar de um, o outro não vai ficar bacana, um vai apertar, o outro vai ficar folgado. Então, assim, é o item que você experimenta. Outra coisa indicada para esse coturno aqui é pegar uma palmilha melhorada. Palmilha da Feline, da Acero ou a palmilha da própria Atalaia. Porque, assim, é um item que vai te ajudar demais. Esse item aqui vale a pena você investir. Esse vale a pena. É isso aí, galera. Temos aqui também lanternas, cinto BDU que já usa com fardamento operacional, meiões para coturno, óculos. Então, assim, galera. Tem até a graxa aqui, ó, pro coturno. Essa daqui, inclusive, eu recomendo demais, porque facilita, né? Porque é fácil para passar, né? Isso aí, galera. O que tiver de facilidade, isso, aproveite. E vamos aproveitar essa lista antecipada, porque você é um item a menos para você se preocupar. A gente dá todo o suporte durante o curso, faz entrega lá no setor.
Por exemplo, você pediu um material aqui, a gente vai bordar com o seu nome de guerra na primeira semana e vai te entregar lá na porta do segundo. Então, assim, é uma comodidade que a loja oferece. E assim, no final das contas, isso é muito importante, porque assim, você quando começar lá, você vai entender, você não vai ter tempo para nada durante ali seu curso todo. Ô Lucas, e qual que é o contato, assim, se alguém tiver alguma dúvida, como que faz para entrar em contato com a loja e tirar alguma dúvida sobre entregas ou sobre algum item? Galera, vamos deixar aqui embaixo para vocês o link do grupo CFP11, que é um grupo que você entra ali dentro, a gente vai tirando as dúvidas. Geralmente a dúvida de um é a dúvida de muitos. Então dentro desse grupo a gente vai explicando melhor. Temos também o formulário para você preencher no Google Docs, que é, você vai escolher os itens que você quer. E também vindo na loja. Vindo aqui na loja, qualquer dia da semana você vai ter aquele atendimento, vai tirar a sua dúvida, vai experimentar. E assim, galera, aqui é a casa de vocês. E o endereço da loja? Jardim Botânico Shopping, primeiro andar. Temos também, galera, nosso site. Nosso site tem uma aba lá, PMDF CFP11, que tá todo esse material para você também. Você de outro estado, você que mora, sei lá, na região mais longe aqui no DF, no entorno, você tem o site também para tirar a sua dúvida. E também tem o nosso WhatsApp da loja, que tá lá, ali diuturnamente, pronto para atender vocês, galera. Então, excelente, pessoal. Então, vou colocar os links aqui na descrição do vídeo. Eles podem entrar em contato com o Lucas aí, ou enfim, entrar nos grupos aí também da Lacustre, do CFP. E, galera, recomendamos demais aqui a loja. A gente vai dar uma olhada, inclusive, aqui já já em alguns itens que a gente está precisando repor aqui para nós também, tá bom? Lembra de deixar o seu like no vídeo, compartilhe esse vídeo com seu amigo que foi aprovado no concurso da PMDF e, obviamente, se inscreva aí também no canal. Obrigadão, Lucas. Isso aí, galera. Vem pra Lacustre. Valeu.